Saludos desde México. A la Madrid. How are your twins? My twins, they are very nice. Thank you. I just coming in live for fun. For fun. Just for 5-10 minutes because I have to go back. I have to go back because tomorrow we have game. We are here in a treatment room with my friends here and the doctors and everyone. So we're coming for 5 minutes to give a shot with you guys. Saludos a todos. Beto número uno, muy bien. Sí, Beto número uno. ¡Viva el Sevilla! ¡Venga ya, hombre! Boa sorte, obrigado, obrigado. O Uzbequistão, mano. Para já ali, quanto tem aqui? Sabe, que já anda aqui. Fábio. Não sabia disto. Não. Fábio. Viva Madrid. Manda-me um saludo. Um abraço, Madrid. Sim. Sevilla. River Betis. River Betis. Viva. English. Olá. Olá. Vamos ganhar amanhã. Perú, un abrazo. A Lima, un abrazo para Lima, Perú. De Chores. Ay, bro. O Miguel Lopes a mandar mensagem. Um abraço, Miguel. Pestana. Meu hotel, CR7. Um grande abraço. Coentrão está com vergonha, sim. Coentrão é Schwede Chai. Elma, beijinhos. My sister, say hello to me. Deveria ir mais live. Ah, eu não... Tenho vergonha. I'm shy sometimes. Dubai. Faz-te um lugar. Não, eu tenho três pessoas Olá. Não desistes. Argentina. Foda-se. Saludos para Chile. Abraço. Abraço, Miguel. Tchau. América, que são horas decentes agora. O resto. Mano, vai, depois a ver. O Orián está todo a dormir já. Claro. Passa. Tchau, minha querida sobrinha Leonor, beijinhos, querida. Isto é hoje. Colômbia. Um abraço, papacitos, mamacitas. Olá a todo el mundo. A pasar aquí un rato a hablar un poco con vosotros. Para saludarvos. Un abrazo fuerte. Thank you guys for all the support. Paraguayo. Italia, mamma mia. Sim, mas há muito menos gente, não é? Brasil! País irmão! Beleza! Alícia, beijinho do tio! Agora vai dizer assim. Beijinhos, Alícia, beijinhos ao pai e à mãe e o Huguinho. Thank you, guys! Germany! Guten Morgen! Guten Morgen! Esse é alemão. É, Irã. Ucrânia.
Ukraine. Привет. Привет. Как дела? Хорошо. Егор? Егор, oui, oui, je parle un peu français. François, avec toi. Beijing. Bonne nuit. And now, merhaba. Merhaba. Goz, goz, goz tepe. Goz, goz, goz tepe. Manada. Manchester.